Boa noite, Jesus. Como está você? Eu dou esse tempinho assim, né, de silêncio para você perguntar para você mesmo, né? Como que você tá? Como que você está hoje? Como está aí indo a sua semana, o seu mês, esse ano? Como está o começo aí do ano? Como está? Como está? Como você tem se sentido, com energia para ganhar o mundo ou querendo um buraco para se esconder, né? Como você está? O nosso estado de espírito, ele é fundamental. Eu queria lembrar para você que acompanha aqui o Boa Noite Jesus, que um dos conceitos mais conhecidos de Platão é o mundo das ideias. O que é o mundo das ideias, né? Platão dizia que antes de qualquer coisa se tornar real na nossa vida, no nosso cotidiano, aquilo antes ocorreu no mundo das ideias. Então é mais ou menos assim, né? Essa cama que você está aí, ela antes de existir, ela precisou existir no mundo das ideias de alguém ou de algumas pessoas. Em todo o seu processo de produção, de logística, né, desde a captação de matéria-prima, o design, a tecnologia embarcada nessa cama, pouca ou muita. Mas antes dela acontecer, na vida real, ela aconteceu no mundo das ideias. E segundo Platão, tudo é assim. Tudo ocorre antes no mundo das ideias. Então você não vai ser feliz na vida real se no mundo das ideias você não for feliz. Você não vai conseguir correr 10 quilômetros se antes, no mundo das ideias, você não acreditar que é possível correr 10 quilômetros. Sabe, a nossa mente, ela às vezes cria armadilhas que nos impedem de muitas coisas. Por exemplo, se eu falar para você que você vai dormir agora e amanhã você vai acordar milionário ou milionária, sabe o que você vai fazer? Você vai dar uma risadinha assim, ó. E você, a tua mente vai passar assim, impossível, ridículo, isso não vai acontecer. Só que lógico, isso é um caso extremo, né, que eu tô levando um extremo para dar um exemplo, mas é sempre assim, a nossa mente, às vezes ela é uma armadilha que a gente acha que qualquer coisa além da nossa capacidade é ridículo, né? Então, por exemplo, eu falar em público, né? Vamos imaginar, né, alguém aí que não tem, morre de medo, pânico para falar em público, ela fala assim, nunca na minha vida. A mente dela, no mundo das ideias dela, isso nunca vai acontecer. Portanto, no mundo real nunca vai acontecer. Por isso a importância de trabalhar com a mente. A importância de trabalhar com a mente. A importância de trabalhar com a mente. Se você mandar a mensagem para o seu cérebro, para a sua mente, que você é uma pessoa feia, você vai ser uma pessoa feia realmente. Então, as mensagens que nós mandamos para nós mesmos, elas se concretizam no mundo real. Essa é a visão de Platão. E sabe o que eu quero dizer para você nessa noite? Que está pensando, não, mas não é assim, não é bem assim, não é bem assim. Sabe o que a Bíblia diz? Como você imagina a sua vida, assim você é. É o que a Bíblia diz. Como você imagina na sua alma, assim o é. Então eu queria que você pensasse melhor sobre você mesmo. Que você entendesse que maturidade e avanço se dá rompendo limites. Então, eu já corri 42 quilômetros, mas eu não saí do zero para o 42. Eu corri 2 quilômetros e voltei para casa machão de tudo, achando que eu tinha ganhado a Copa do Mundo. Corri 2 quilômetros. Você entende? E você vai quebrando as barreiras de 2 para 2,5, para 3, para 3,5, para 4, 4,5. Aí você vai crescendo a tua quilometragem. E um dia você faz uma maratona. Mas você vai rompendo os limites e alargando as tuas fronteiras. Alargando as tuas fronteiras. É assim que a gente faz. E quando a gente não ouve quem ama a gente se dá mal. Sim ou não? Olha, Rui Barbosa dizia assim:
ouve o conselho de quem muito sabe, mas sobretudo o conselho de quem muito ama. Quem ama nunca vai querer o seu mal. Seja muito bem-vindo ao Boa Noite Jesus. Se você tem um pedido de oração, escreva aqui embaixo, fique comigo até o final. Eu quero fazer uma oração com você aqui, antes de dormirmos, tá bom? Quando eu era pequeno, eu deveria ter uns 10 anos, né? Deveria estar na quarta série. Tinha um rapaz, um repetente, que deveria estar na sétima série e estava na minha turma. E ele, como sempre, oprimia todos nós, pequenininhos, né? E ele naturalmente era grande, ele era grande até para quem estava na sétima série. E ele sempre ameaçava bater, sempre ameaçava, sempre no futebol dava aquele chega para lá na gente, os pequenininhos. E um dia a gente conversando, né, um grupo, ele estava junto, eu estava falando de um joguinho de videogame na época, o Atari, que eu tinha, que eu achava que era muito legal, que era dos Smurfs. E aí ele falou assim: pô, que legal, me empresta, me empresta, me empresta. E como eu queria ficar assim, né, de bem com o grandão, eu cheguei em casa e falei assim: ó, eu vou emprestar o joguinho do Smurfs pro Ademar, pra um coleguinha meu. Meu irmão falou: não empresta. Minha irmã falou: não empresta. Minha mãe falou: não empresta. E o que que eu fiz? Já sabe, né? Emprestei. Emprestei pra ele. Uma semana depois, pedi para ele trazer, ele disse que ia trazer, não trouxe. Pedi de novo, ele não trouxe. Pedi de novo, ele não trouxe. Pedi de novo, ele não trouxe. Nunca me devolveu. Nunca me devolveu. Ah, se eu tivesse ouvido o conselho de quem ama. E olha como eu gostei daquele joguinho. Como eu gostei daquele joguinho. Não recomendo assistir Smurfs aí para ninguém, né? Mas na época a gente não via ali tanto mal e a gente eu brincava. Então o que eu digo para você? Siga o conselho de quem ama para você ser feliz, para você errar menos e acertar mais. O texto que eu quero repartir com você aqui no Boa Noite Jesus é esse aqui, ó, nessa oração da noite, né? É o Salmo 128, 1 e 2, que diz assim: como é feliz quem teme o Senhor e quem anda nos seus caminhos. Você comerá do fruto do seu trabalho e será feliz e próspero. Sabe quem é feliz e próspero? Quem anda nos caminhos do Senhor. E eu preciso te perguntar isso. Você anda nos caminhos do Senhor ou você diz que anda nos caminhos do Senhor? Bom, se você respondeu que anda nos caminhos do Senhor, então eu devo admitir que você conhece os caminhos do Senhor, né? Conhece mesmo? Conhece todos os caminhos? Já leu a Bíblia inteira? Melhor, já estudou a Bíblia inteira? Feliz aquele que anda nos caminhos do Senhor. Feliz, próspero o que anda nos caminhos do Senhor. E aí, amigo, você vai andar pelos teus caminhos até quando? Até quando você vai abrir picada no meio do mato, achando que aquilo ali é uma trilha, se já tem um caminho pavimentado, arrumadinho para você, hein? Ah, amigo, você é uma boa pessoa. Deixe Jesus ser Jesus na sua vida. Deixe Deus ser Deus na sua vida. Sabe, se eu tivesse ouvido o conselho da minha mãe, do meu irmão, da minha irmã, eu teria brincado muito mais com aquele joguinho que eu gostava tanto. Se você ouvir o conselho de Deus, se você andar nos caminhos do Senhor, você será feliz e próspera. E prosperidade, amigo, eu não estou falando só de recursos financeiros, também falando disso. Mas prosperidade é você prosperar emocionalmente, prosperar sentimentalmente, socialmente. Tem gente que não se encaixa em lugar nenhum. Tem gente que começa a amizade, daqui a pouco já briga com todo mundo, já troca os pés pelas mãos, não consegue prosperar nas suas relações. E
e diz que, ah, não, eu gosto muito de ficar sozinho. Não, não gosta. Aprendeu a gostar porque ninguém suporta você. Será que esse é o seu caso? Prosperidade na Bíblia, amigo, é a prosperidade da pessoa como um todo, é uma visão holística, integral, onde a pessoa se desenvolve em todas as áreas, intelectualmente, emocionalmente, sentimentalmente, socialmente, espiritualmente. Isso é prosperidade financeiramente. A Bíblia, que não mente, ela diz que quem anda nos caminhos do Senhor será feliz e próspero. E eu tenho certeza que você deseja isso. Estou errado? Acho que não, né? Todos nós queremos prosperar. Todos nós queremos avançar, crescer. Todos nós. E é possível, se tão somente escolhermos andar no caminho do Senhor. Ande nos caminhos do Senhor. Se você tem um pedido de oração, amigo, deixe nos comentários para orarmos uns pelos outros. Visite a nosso espaço aqui de pedidos de oração nos comentários e ore. Deixe o seu like no comentário ali do irmão, da irmã, mesmo que você não conheça, para dizer, ó, eu passei por aqui, eu me interesso por você, eu não sou o centro da minha vida, não. Eu posso interagir, eu posso compartilhar esse vídeo, eu posso falar para os meus familiares, para o pessoal da minha igreja, da minha comunidade, para estarem aqui com a gente, para orarmos, para intercedermos. É tão gostoso quando nós vamos formando aqui um grupo de fé, um grupo de oração das mais diferentes denominações, mas juntos pregando o Evangelho. Amigo, que Deus abençoe a tua casa, que Deus abençoe a tua vida. Eu quero orar por você, mas quero também agradecer aos membros do canal, todos aqueles que apoiam para que esse canal exista, para que esse canal ocorra. Para que todos os equipamentos, para que todas as licenças, para que tudo ocorra aqui dentro do canal e ele seja um canal vigoroso, saudável, tecnicamente, é preciso do apoio de todos. Então, se você deseja apoiar esse canal, eu vou deixar um videozinho aqui dizendo o título assim, ó, seja membro, azul claro, assim, clique ali, você vai entender o projeto e eu tenho certeza que será uma bênção, tá? Eu quero entregar para você as minhas meditações secretas que eu escrevo só para os membros como gratidão. Um grande abraço a você, uma boa noite. E agora eu quero orar com você. Feche seus olhos, curve sua fronte e vamos juntos orar. Bondoso Pai, obrigado porque o Senhor nos aconselha. Obrigado porque o Senhor nos dá orientação. Obrigado porque o Senhor cuida de nós. Obrigado porque o Senhor está ao nosso lado. Obrigado porque o Senhor não nos desampara. Obrigado porque o Senhor é poderoso. Nós te agradecemos porque temos a certeza de que amanhã o Senhor se levantará a nosso favor e cuidará de nós e andará conosco nos caminhos da vida. Não nos abandonará, cuidará de nós e nossos filhos, trará paz e alegria ao nosso lar. Pai, obrigado porque podemos descansar na segurança da tua proteção e do teu amor. Ajude-nos, Senhor, a andarmos nos teus caminhos para nos tornarmos pessoas felizes e prósperas. Por isso, nos entregamos em tuas mãos agora, antes de dormir. Por favor, dá-nos o sono do justo, o sono reparador, e que amanhã estejamos na tua companhia também no Bom Dia Jesus. Obrigado, Pai, por cada pessoa que entende que esse canal é um ministério de todos nós e que todos podemos juntos pregar o Evangelho. Que Deus, que o Senhor possa cuidar de cada um de nós e que o Senhor seja o nosso caminho e a nossa vida. Em nome de Jesus. Amém.